Sobre a proteção de Deus, declaro aberta a trigésima sessão, a vigésima sétima sessão ordinária da décima sétima legislatura 2021-2024 e convido o vereador Márcio Dombrowski para fazer a leitura de um trecho da Bíblia Sagrada. E será que se. Ouvires a voz do Senhor, teu Deus, tendo cuidado da, de guardar todos os seus mandamentos, que eu te ordeno. Hoje o Senhor, teu Deus, lhe exaltará sobre todas as nações inteira. Inte, inteira. Palavra do Senhor. Peço ao nosso diretor que possa fazer a leitura da ata 29 de 2022, da última sessão. Ata número 29 de 2022. Aos 30 dias de agosto de 2022, às 18 horas, no plenário da Câmara de Vereadores de Barracão, estado do Paraná, foi realizada a 26ª sessão ordinária, sendo a 29ª sessão do ano. A sessão foi convocada pelo chefe do Poder Legislativo e ocorreu sob a presidência do vereador Leandro Rã, contando com a presença dos demais edis. Iniciando os trabalhos, foi efetuada a leitura da ata número 28/2022, tendo sido a mesma aprovada por unanimidade. Dando continuidade aos trabalhos, o presidente comentou que a resolução 2 de 2022 de autoria do Poder Legislativo e que versa sobre a utilização dos automóveis da Câmara Municipal segue aguardando a emissão de parecer pela Comissão Competente. Em seguida, foram lidas, lidas as indicações números 65, 66 e 67 de 2022, as quais salientou o presidente serão encaminhadas aos órgãos competentes. Finalizando os trabalhos e visando facilitar os trabalhos legislativos, o presidente destacou que a mesa que na mesa de cada vereador havia uma minuta referente às emendas necessárias à Lei Orgânica Municipal, visando posteriormente a adequação do regimento interno da casa. Fim da ordem do dia, o presidente franqueou a palavra livre aos demais vereadores e em seguida agradeceu a presença de todos e os convocou para a sessão ordinária que será realizada em 6 de setembro de 2022. Nada mais havendo a tratar, encerrou-se essa sessão, da qual para constar lavrou-se essa ata. Sala de Sessões, 30 de agosto de 2022. Em discussão à ata, em votação, senhores vereadores que concordam permaneçam como estão, quem discorda manifeste. Aprovado por unanimidade. Gostaria inicialmente de cumprimentar os senhores vereadores, cumprimentar a senhora vereadora, cumprimentar os funcionários da casa, cumprimentar a imprensa escrita, falada, televisionada, que aqui está presente, cumprimentar a toda a população do nosso município que nos acompanha através da transmissão ao vivo da sessão da Câmara de Vereadores. É, gostaria de justificar. De início à ausência dos vereadores Marcos Dombrowski, e da Silva, Renan Vanim e Juventino Lisboa, que se encontram em viagem oficial à capital federal. Então, por esse motivo, não estão presentes hoje nessa sessão. Senhores vereadores, nós temos hoje, é, na ordem do dia, é, entrando em, em tramitação, então, nós temos quatro projetos de lei. É, o projeto de lei 2462, o projeto de, de lei 2.463, 2.464 e 2.466. Nós temos também é, o projeto de resolução 02-2022, é, aguardando o parecer das comissões, e nós temos também a indicação 68, de autoria dos, das, dos vereadores, vereadora Luciana Garcia da Rosa e vereadores é, Valdelírio Borges de Lima, Márcio Dombrowski e Moacir Pazim. Solicito ao nosso diretor que faça a leitura dos convites. Ofício número 08/2022. Excelentíssimos senhores vereadores da Câmara Municipal de Barracão. Prezado, viemos através desse informar na data de que na data de 11 de setembro de 2022 realizaremos um evento esportivo junto ao Estádio Palmeirinha Barracão Paraná. Para tanto, comunicamos que será realizado jogos amistosos de futebol suíço amador e em que participarão 14 equipes convidadas, bem como realizaremos na sede esportiva almoço para os mesmos. Portanto, procedemos o, o convite a Vossas Excelências que compareçam para prestigiar o evento e proceder à entrega da premiação da competição, sendo que será de grande satisfação seu comparecimento. Atenciosamente, Presidente Wilson de Moura, tesoureiro Marcos Marcelo Ramalho. Quinto entreveiro Cultural Distrito de Siqueira Belo, Paraná Programação. Dia 24 do nove, às nove horas da manhã, chegada dos cavaleiros, às nove e trinta, início das apresentações, nove e trinta, machada, doze horas, almoço, risoto e arroz carreteiro no tacho. Organização Escola Municipal Maria Zucnalis Zuc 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 Longo e Escola Estadual do Campo Santa Emília. Solicito ao nosso diretor que faça a leitura do decreto legislativo 04 de 2022. Decreto Legislativo 04 de 2022. Institui a política de resíduos sólidos no âmbito do Poder Legislativo Municipal, exigindo que na sede do Poder Legislativo haja recipientes para a separação dos resíduos sólidos recicláveis. Artigo 1o. Determina a instalação. De recipientes para lixo visando a adequação e separação de resíduos sólidos nas dependências do Poder Legislativo de Barracão. Artigo 2. Esse decreto entra em vigor na data de sua publicação. Presidente e vereador Leandro Han. Senhores vereadores, nós é, recebemos na última semana representantes de algumas ONGs, onde nós fizemos algumas conversas e, e onde entendemos a importância é, do lixo reciclável e a importância de nós estarmos reciclando. O lixo. E eu acho que, a partir do momento em que nós é, passamos a cobrar isso, ou que temos feito algumas cobranças para a população do nosso município, da importância da reciclagem do lixo, eu acho que nós também devemos dar o exemplo e, por isso, é, nós é, elaboramos esse decreto que passa a vigorar na data da sua publicação, exigindo então que, nas dependências da Câmara de Vereadores, é, todo o lixo ele seja separado entre lixo, resíduos sólidos e orgânico. Né? Então. É, para que nós possamos é, dar o exemplo. Né? O exemplo, sempre a gente diz que o exemplo ele tem que sair de casa, e nós, então, a Câmara de Vereadores está fazendo aqui a sua parte. Senhores vereadores, nesse momento nós passamos, então, a ordem do dia, e como já anunciado, nós temos um projeto de resolução que aguarda o parecer é, das comissões, mas entra em tramitação hoje os projetos de lei. Então, neste momento. Eu repasso para a comissão, para o, para o presidente da Comissão de Contas, Finanças e Orçamentos, vereador Valdeliro Borges de Lima, e relator da Comissão de Legislação, Redação e Justiça, os seguintes projetos de lei. Projeto de lei é, 2463, 2022, que altera a lei 2056 de 2015, que dispõe sobre o quadro. É, de pessoal do Executivo Municipal e das outras providências. E o projeto de lei 2.463-2022 estima a receita e fixa as despesas do município para o exercício financeiro de 2023. A LOA, é, a Lei de Diretrizes Orçamentárias. Então, e, e também o projeto de lei 2.464-2022, que altera as metas do plano plurianual, o PPA. De 2022 a 2025. Então, esses três projetos de lei eu repasso às comissões de Legislação, Redação e Justiça, Contas, Finanças e Orçamentos. E também repasso o projeto de lei 2466, 2022, que dispõe sobre o plano de carreira, valorização e remuneração dos profissionais do Magistério Público do município de Barracão, do estado do Paraná e da Outras Providências. Este projeto eu repasso ao presidente da Comissão de Contas, Finanças e Orçamentos e relator da Comissão de Legislação, Redação e Justiça, vereador Valdir Borges de Lima, e ao presidente é, da Comissão de Educação e Assistência Social, vereador Márcio Dombrovsk. É, nós não iremos fazer a, a discussão dos projetos hoje, esses projetos eles só entram em tramitação para que as comissões possam analisar, e na próxima semana nós iremos fazer a discussão desses projetos. E se houver o um entendimento das comissões, nós já podemos estar votando esses projetos em primeiro ou segundo turno, aí dependendo da decisão que as comissões tomarem. Então, repasso esses projetos de lei às comissões. E solicito ao nosso diretor que faça a leitura da indicação 68-2022. Indicação número 68-2022. Que o chefe do Poder Executivo Municipal, através do setor competente após tudo de viabilidade técnica, jurídica e orçamentária financeira, e sendo observada a legislação vigente, edite norma interna visando que todas as repartições públicas do Poder Executivo Municipal disponham de recipientes para lixo visando a adequada separação de resíduos sólidos nas dependências desses. Vereadores Moacir Pazim, Márcio dambroski Luciane Garcia da Rosa e Valdelir Borges de Lima. A Comissão 68-2022 será encaminhada ao setor competente. Senhores vereadores, era, era esta a ordem do dia, e a palavra está livre se os senhores vereadores queiram tecer assuntos relacionados ao nosso município. Vereador Valdelir Borges de Lima. É, cumprimento, Presidente. Colegas vereadores, a vereadora, pessoal da imprensa, as pessoas que nos assistem. Então, aqui só para fazer um, um registro aqui, senhor presidente, primeiramente pedir desculpas aqui para os colegas né, da sessão passada. Aí. Não estava aí 100% de saúde, aí tive uma, uma crise de tosse, tive que abandonar a sessão. Aí, não. Ainda não estou 100%, mas né, pedir desculpas aí aos colegas e só fazer um registro aqui, senhor presidente. Então, nós, como a gente sempre tem, tem trabalhado com aqui durante todo esse tempo aí, a gente tem trabalhado em prol do município, sempre solicitado aí por intermédio dos nossos representantes, nossos deputados aí as, as emendas necessárias aí para que o o bom andamento do nosso município. Então a gente teve aqui há poucos dias atrás anunciando a liberação de uma emenda através do deputado vermelho que se referia a uma paca carregadeira né no valor de 480 mil reais em torno de 480 mil reais então a máquina se encontra no município já aí à disposição aí do né, do município para que possa trabalhar em em prol aí do tanto do nosso setor rodoviário como do nosso departamento de agricultura e uma máquina que nós como eu frisei no dia aqui que anunciei a liberação da emenda que nós não temos nenhuma máquina desse tipo em funcionamento hoje no município né já visto que as duas que tinham que estavam muito sucateada e foram vendidas nos últimos leilões e o município não despunha então, de uma pá carregadeira. Então, só fazendo o registro aqui, agradecer aqui ao deputado Vermelho pela parceria que tem tido conosco e com o nosso município. Então, a máquina já está aí à disposição do município. Seria isso, senhor presidente. Somente agradecer aí o deputado. Eu agradeço as palavras do vereador Cafuncho, né? Eu acho que é importante. É sempre nós é, temos dito da importância de valorizarmos aqueles... Aquelas lideranças que têm auxiliado e que têm ajudado o nosso município, e não tem sido diferente da nossa parte, o nosso reconhecimento pelo trabalho realizado por essas autoridades na esfera estadual e na esfera federal, é, em liberar recursos, e nós sabemos da necessidade dessa máquina, né? Nós não tínhamos, como o o vereador Cafuncho, uma máquina dessa no nosso município e nós sabemos da importância. Nós temos algumas escavadeiras hidráulicas e, como temos um pouco de conhecimento no setor rodoviário, nós sabemos da importância de uma máquina dessa para estar fazendo o carregamento do cascalho, né, e também para estar fazendo auxílio na limpeza das estradas. Então é uma máquina que chega no momento em que nós estamos precisando e é uma máquina muito importante para atender e que irá atender muito bem a nossa população. Senhores vereadores, a palavra continua livre. Se os senhores vereadores queiram fazer uso, não havendo mais nenhum dos senhores vereadores que queira fazer uso dessa da palavra, eu convido os senhores vereadores para amanhã, é, se a programação para o desfile de 7 de setembro, ele está programado com início às 8 horas, né 8 horas a fala das autoridades e logo em seguida o desfile. Se o tempo não estiver chovendo, o desfile ele está confirmado. né A menos que no, no horário esteja chovendo, a informação é de que então o desfile ele será cancelado. Mas convido todos os senhores vereadores e a nossa população para que possam estar participando amanhã, então, desse desfile de 7 de setembro, aonde estaremos comemorando os 200 anos da independência é, é, do Brasil. Então, eu acho que é importante a população e nós vereadores não estarmos participando. Então, senhores vereadores, era esta a ordem do dia. Convoco os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária, na próxima terça-feira, dia 13, neste mesmo local e neste mesmo horário, e encerro essa sessão.